O inimigo capturou a zona B. Zona C neutralizada. O inimigo capturou a zona C. Munição pesada a caminho. Munição pesada disponível. Zona B neutralizada. O inimigo capturou a zona B.
Munição pesada vindo. Zona B neutralizada. Zona B segura. Você tem munição pesada. Zona B perdida. O inimigo capturou a zona B. Só restam 5 minutos. Derrubados. Zona B neutralizada. Zona B segura. Munição pesada a caminho. Os inimigos estão quase ganhando. Munição pesada disponível. Perdida. Vocês aprenderão com esta derrota.